A equipe do DF Alerta está em Luziânia, em mais uma ação dos policiais militares do GPT, Grupo de Patrulhamento Tático aqui do 10º Batalhão em Luziânia. Eles confrontaram contra um indivíduo bastante perigoso aqui da região, Tiaguinho Matador. E agora está sentado no colo do capeta. O confronto foi uma resposta a um crime de homicídio que aconteceu um dia antes. Brunoso, a saga até o confronto entre os policiais militares aqui do GPT e o Tiaguinho Matador começou na última quinta-feira, quando por volta das 8 horas os policiais foram chamados para dar um apoio às equipes do SAMU, que haviam sido acionados pela população, pois havia um rapaz que tinha sido baleado na Vila Roriz, aqui em Luziânia. Ele foi socorrido, levado até a UPA, mas ao chegar no hospital não resistiu e acabou morrendo. Já durante o transporte, o apoio dos policiais militares do GPT ao SAMU, foi informado que o autor seria o tal Tiaguinho Matador. Um crime bastante conhecido aqui na região, passou mais de 15 anos atrás das grades por diversos crimes. É apontado por ser autor de diversos homicídios, latrocínios, homicídios inclusive cruéis aqui na região, seriam de autoria do Tiaguinho. Com base nessas informações, os policiais foram até a casa dele, mas não conseguiram encontrar. Logo depois, eles receberam a notícia que ele estaria escondido em uma chácara que seria de propriedade da família dele. E nesse local aconteceu o confronto. Os policiais do GPT foram até um endereço e, ao chegar no local, Tiago Martins Duarte, o Tiaguinho Matador, ele decidiu atirar contra os policiais. Foi revidada a injusta agressão, Tiaguinho foi baleado, socorrido até o hospital, onde não resistiu e acabou morrendo. Na casa havia uma testemunha, o pai do próprio Tiago. Relatou aos policiais como que eram os momentos de terror que vivia dentro da residência, sob as ordens do filho, extremamente perigoso e violento. Ele é de jeito administração, não quer trabalhar, e de jeito, só mexe com o trem errado, droga, trem, bebendo. E fica doido aí. Então ele ficava ameaçando o senhor desde que ele saiu da cadeia agora, por último? É, começou a trabalhar com uma semana, depois virou esquisito. Ele não tem jeito não. Tem que ficar preso mesmo. Tem que ficar preso. Saiu, tá com uns 2 meses mais ou menos. Saiu. Uns 2 a 3 meses saiu. Qual o motivo que ele tinha sido preso lá? Matando. Matando pessoas? Matando gente. O senhor sabe mais ou menos quantas pessoas já tinha matado já? É uns 6 a 7, estou por fora, mas foi um bocado. Ele é um porqueirinho, mas não. Policiais militares do GPT vieram aqui à delegacia na Vila Guará para fazer o registro da ocorrência e apresentar também a droga e a arma que foram encontrados na casa onde o Tiaguinho Matador estava escondido. DF Alerta, a verdade, na lata. Direto, de jeito, administração, não quer trabalhar, e de jeito, só mexe com o trem errado, droga, trem, bebendo, e fica doido aí. Então ele ficava ameaçando o senhor desde que ele saiu da cadeia agora, por último? Começou a trabalhar com uma semana, depois virou esquisito. Ele não tem jeito não, tem que ficar preso mesmo. Tem que ficar preso, saiu, tá com uns 2 meses mais ou menos, saiu. Uns 2 a 3 meses saiu. Qual o motivo que ele tinha sido preso lá? Matando. Matando pessoas? Matando gente. O senhor sabe mais ou menos quantas pessoas já tinha matado já? É uns 6 a 7, estou por fora. Mas foi um bocado. Ele é um porqueirinho, mas não.